Gente, paz do Senhor, meus irmãos amados, queridos, tranca a porta, que é a vizinhança tá terrível aqui, no som alto, a paz do Senhor, Alex Souza, Jusileide, Cláudia Souza, paz do Senhor, Betânia. Deus abençoe a cada um de vocês, gente. Quero agradecer a participação de cada um de vocês. Acabei de fazer uma live no Instagram e já vim já para live aqui no YouTube, porque eu tenho estado muito sumida daqui, né? Glórias a Deus. Então, tô tentando voltar aos pouquinhos, né? Glórias a Deus com as lives. As lives que têm acontecido aqui têm sido sempre com a pastora Larissa. Mas é tempo de eu voltar também, né? Glórias a Deus. Não é que eu tô parada na obra, não, tá, gente? Tô pregando aí, glórias a Jesus, né? Mas é realmente, a gente precisa estar mais presente por aqui também nas pregações. Como a pastora Larissa estava no propósito de fazer as lives com ela, eram cinco lives, ainda tem algumas mais pra gente fazer. Então, como Deus havia mostrado isso pra ela, e aí eu vou. Né, tá cumprindo com ela, mas eu também vou estar fazendo as lives aqui, amém? Gente, vamos lá. Ana Carolina tá perguntando o que eu tenho para falar sobre apagão. Nada. Se eu falar para você que Deus me mostrou alguma coisa, não me mostrou. Agora, sobre a guerra mundial, sim. O Senhor falou comigo que nós estamos no início da terceira guerra mundial, tá bom? Bom, gente, eu quero antes de mais nada orar. Né, louvado seja Deus. Nós vamos orar, tá? Para a glória do nome do Senhor Jesus. Eu quero orar junto com vocês, tá? Louvado seja Deus. Quero orar e eu peço que você coloque aqui o seu pedido de oração, tá? Eu tenho algumas coisas para poder passar para os irmãos. Louvado seja Deus. E vamos lá, vamos orar em nome de Deus. Depois eu vou passar aqui, Ana Carolina, um sonho que eu tive essa semana passada. Tá bom? Vamos lá então. Senhor amado Deus querido, eu te peço perdão pelos meus pecados e minhas falhas. Senhor, eu apresento a minha vida e a vida dos meus irmãos, Pai, no teu altar, Pai amado, Pai querido. Te peço que nessa noite o Senhor possa mais uma vez estar conosco, presente, direcionando a tua palavra, nos conduzindo ao caminho da verdade, ao caminho, Pai amado, Pai querido, que nos leva mais perto de ti, Senhor. Deus, que eu não venha falar nada de mim mesmo, mas que eu venha ser cheio do teu Santo Espírito para poder direcionar essas vidas através da tua palavra. Pai amado, Pai querido, me usa como um instrumento vivo, Pai, para a glória do teu santo nome. Senhor, eu te peço, liberta a minha vida, a vida do meu irmão e da minha irmã. Eu te peço, nos liberta, Pai, nessa tarde, de todo mal, nos liberta de todo o nosso eu, de todo o nosso ego, a prepotência, a arrogância, a soberba, a vaidade. Vai nos libertando de maneira grande, profunda e tremenda. Quebra os impedimentos e as cadeias, as muralhas. E nos dê vitória pelo poder que há no sangue de Jesus, Pai, eu te clamo. Liberta a nossa alma. Liberta o nosso corpo. Liberta o nosso espírito, Pai. É o que eu te peço em nome de Jesus Cristo. Fala conosco nessa noite. Abençoa esse lar. Abençoa essa família. Abençoa essa parentela que está sendo representada por essa vida aqui no início dessa noite. Deus, que essa pessoa que estava desanimada de te seguir, de caminhar, que nessa tarde, Pai, nesse início de noite, através da tua palavra ela seja renovada, revigorada, e que ela possa caminhar, Pai amado, Pai querido, grudadinha com o Senhor, sem largar das tuas mãos, porque entendemos e sabemos que somos dependentes de ti. Obrigada por tudo, Pai. Nos livra, nos santifica, nos resgata, nos purifica e nos salva. É que eu te peço em nome de Jesus, amém. Amém? Glórias a Deus, louvado seja Deus. Gente, eu vou passar um sonho que eu tive na semana passada. Foi um sonho que eu tive, foi a semana passada ou retrasada, se eu não me engano. Eu tive um sonho onde eu tava dando um lugar e sabe aqueles, eu não sei se você já viram aqueles, tipo aqueles filmes antigos onde tinha aqueles, era como se fossem gigantes, mas eles eram uma forma de árvore, de casco de árvore, assim, ó. Com, sei lá, eu não sei explicar, mas gente, é só eu pegar um desenho para poder mostrar para vocês. E eles representavam os elementos da natureza. Eles representavam
os elementos, presta atenção que isso é muito forte, que eu sonhei esse sonho. Eles representavam os elementos da natureza. Eu estava num lugar, ali eu só era simbólica, não é mesmo, eu acredito. Eu estava com um chofá daqueles, da trombeta, uma trombeta. Não é trombeta, um chofá daqueles. Como vai soar da trombeta, não tem? Sabe assim, aquele chofá? E eu, nesse chofá que eu fazia, quando eu soprava aquele chofá, tocava três vezes. E aí, gritava assim, vento, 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 chamando pelo vento. Então, gente, eu acredito que Deus, nós estamos aí, no toque das trombetas, né? Num dos toques das trombetas, no caso que a gente sabe, né? Que existe, vai existir um cada período, aonde serão, então agora, esse momento agora, será onde será, vão tocar na natureza. Então, ou seja, que esse vento, eu entendi pelo menos isso, né? Que esse vento seria a respeito da natureza. Eu acredito que Deus vai permitir alguma situação aonde vai ser vento. E outra coisa também, eu tive uma visão com... Eu abri o YouTube, e nisso que eu abri o YouTube, eu vi assim, lágrimas, eu vi a pessoa chorando. E nessas lágrimas eu vi assim, escrito assim, ó, vendaval. Vendaval, alguma coisa assim, escrito referente a vendaval, tempestade, sabe assim? Então, ou seja, eu acredito, irmãos, que vai vir um tratar de Deus aí na Terra a respeito disso. Foi as coisas que Deus tem me mostrado, seria isso aí, entendeu? É isso aí, ó. O chofá é para anunciar algo, o vento é para anunciar a mensagem. Não, mas eu via como se fossem esses elementos que aparecia quando eu soprava, era justamente elementos da natureza. Eles eram como se os elementos eram gigantes, assim, ó. Da natureza, assim, eles eram grandes, vinham como... Eles pareciam ser uns bichos, não tem? Não é bicho de animal, não. Era como se fosse cascalho de árvore grandão. Sei lá, eram umas coisas assim, bem tronco de árvore grande, gigante, com cara de gente, sabe? Assim, com um... Então, ou seja, eu creio que vai vir algo aí na natureza, que Deus vai usar a natureza para poder abalar aí a terra, né? Glórias a Deus. Eu não sei, mas é um tratar, né? E eu pedi a Deus para nos guardar em nome de Jesus, que Deus nos livre de todo mal. Ó, esses dias eu sonhei com um sol que passava rápido e se transformou em um relógio passando muito rápido. Pois é. É tempo, gente. O tempo está passando rápido e é tempo da gente anunciar o evangelho e tempo da gente se consertar com Deus mesmo, entendeu? Muito forte. Pastor Alex, pastor, desde a hora que eu tô te vendo, eu tô te chamando de pastor. Não sei se o senhor é pastor, mas se não for, receba. Eu creio que Deus tem uma obra na sua vida em nome de Jesus, tá bom? Eu sonhei com sinais no céu, muito real os sonhos. A Niele também teve, Nilei, aliás, teve também um sonho muito forte. Pois é, me conta aqui nos comentários pra gente, gente. Louvado seja Deus. A paz do Senhor, Rosária Souza, Deus abençoe muito sua vida. Então, gente, eu creio que haverão sinais, né? Já estamos nos sinais. Eu acredito, olha, que tem o toque das trombetas, né? Eu creio, sinceramente, que isso que eu sonhei foi a respeito desses toques aí, das trombetas, para a glória de Deus. Não sei, né? Mas eu entendi isso. Bom, gente, vamos lá, vamos para a palavra. Quem quer a palavra do Senhor? Quem hoje quer ouvir a palavra de Deus? Porque é a palavra que liberta, é a palavra que nos restaura e a palavra... Ó. Ah, mas pode receber, Alex, em nome de Jesus. Deus vai te levantar para a glória de Deus, eu tenho fé. A Rosária está dizendo que tem 6 meses que reconciliou e quase todo dia tem sonhos malignos. Então, se esses demônios, eles estão te atacando nos seus sonhos, peça a Deus para te ajudar a fechar as brechas que estão abrindo para ele. Entendeu? Porque existem brechas, né? Quando a gente... A conversão, ela é um caminhar. E eu falo isso também para mim também, porque até hoje, se quando eu abro uma brechinha, eu tenho alguns tipos de sonhos que não são agradáveis, né? Então, ou seja, pergunta a Deus o que que Deus quer de você, tá bom? Em nome de Jesus. Claudete, muito obrigada, Deus abençoe muito a sua vida. Gente,
Hoje eu vou estar pregando. Louvado seja Deus. Eu acabei de pregar no Instagram sobre Hebreus 12 até o verso 12. Eu vou continuar aqui no YouTube. 14, Hebreus 12, 14. Advertência contra a rejeição de Deus. Amém? Glórias a Deus. Peço que você acompanhe. Porque é a palavra que liberta, é a palavra que transforma, é a palavra que cura, é a palavra que muda. É a palavra. Coloca aqui nos sonhos aqui, Aniele. Nilei, aliás. Nilei disse que teve um sonho. Eu queria muito saber seu sonho, Nilei. Essas coisas nos edificam e nos fazem ter temor mais a Deus, para que nós venhamos obedecer à vontade de Deus, amém? Ó, vou botar aqui do lado aqui minha Bíblia para poder eu ler mais fácil junto com os irmãos. Aqui, meu vizinho abençoado, gente, ore pelo meu vizinho para Jesus converter ele e ele parar de colocar essas músicas que são horrorosas, são músicas assim terríveis, sabe aquelas músicas de sexo explícito? Pois é. E aí esse vizinho coloca que ele é uma bênção, para não dizer o contrário, né? Mas é uma bênção, assim, porque tô profetizando que ele será uma bênção. E aí, ore, porque fica difícil, sabe? Pega logo atrás aqui da casa, então é como se eu fosse um resto do som dele aqui, que vem todo pra frente aqui. Bom, vamos lá. Hebreus 12, a partir do 14. Esforcem-se para viver em paz com todos e para serem santos, porque sem santidade ninguém verá a face de Deus. Irmãos, como eu tenho questionado isso com Deus? Porque a Bíblia diz, ó, esforcem-se para viver em paz. Então, ou seja, você já reparou que a maior dos nossos problemas dos cristãos é com outros cristãos? Os maiores problemas nossos de crente é com outras pessoas crentes. Então, olha só. E eu me questiono muito porque às vezes Deus poderia fazer as coisas mais fáceis pra gente. Só que é o que eu preguei lá no Instagram. Deus, ele não facilita o caminho. Deus não facilita o caminho, muito pelo contrário. Ele dificulta o caminho. Por que que ele dificulta o caminho? Porque na nossa dificuldade nós nos submetemos à vontade de Deus, você entendeu? Então Deus, ele dificulta o caminho pra gente. Isso é uma verdade, irmãos. Se a gente ler a palavra, a Bíblia diz que nós devemos perseverar no meio das dificuldades. Por quê? Porque haverá dificuldades. Eu até falei isso na live lá, vou repetir aqui. Eu fui questionar com Deus hoje algo. Eu falei, Deus, por que que a gente passa tanta prova? Por que que a gente passa tanta luta? Aí saiu naquele versículo bem assim, ó. O justo, ele passará por muitas aflições, mas o Senhor a livrará de todas. Então, quando nós somos justos, nós passamos por aflições. A maior prova de que Deus está na nossa vida é as aflições que nós passamos, porque quando Ele está na nossa vida não é para facilitar, mas é justamente para nos moldar. Então, ou seja, a Bíblia diz que nós devemos nos esforçar para ter paz com as pessoas, correto? Para a gente morar no céu, né? E eu fico assim, meu Deus. Só que você perceba que algo, se esforçar para viver em paz, é sinal de que? Sinal que vão tentar tirar nossa paz. Sinal que pessoas ao nosso redor, mesmo sendo de Deus, mesmo sendo cristãs, mesmo sendo pessoas que dizem amar a Jesus e viver para o Evangelho, a gente vai ter problema nessa terra. E a Bíblia, ela nos exorta a dizendo assim, ó, esforça-se para viver em paz. Por que que é para esforçar? Porque não vai ser fácil ter paz com as pessoas. É o meu caso aqui agora, ó. Tá vendo? É fácil ter paz com alguém que coloca todo dia um som alto no seu ouvido? Não é fácil, mas eu preciso me esforçar. Aí às vezes Deus traz alguém para perto de você que é problemático, que é difícil de lidar, que é chato, que é ignorante às vezes. E o que que a Bíblia diz? O que que a gente pensa? Deus, eu quero me livrar desse problema, eu não quero saber disso. Aí vem a palavra para nos contradizer. Esforça-se em ter paz, em viver em paz uns com os outros. Viver em paz. Viver em paz. Eu vivo com alguém que está distante? Não. Eu vivo com alguém que é próximo. Eu vivo com alguém que está perto. Então, ou seja, as pessoas que Deus traz para perto da gente, muitas das vezes nos trazem alguns problemas.
Só que aí a palavra do Senhor, ela diz bem assim: esforça-se para viver em paz com todos e para serem santos. A Larissa está dizendo: pessoas problemáticas são as que mais precisam de ajuda. É verdade. É verdade. Sem santidade, ninguém verá a face de Deus. Então, para mim ver a face de Deus, para mim morar no céu, eu preciso me esforçar em ter paz com as pessoas e preciso viver em santidade. Sim, Rosária, é sim. É sim, Deus me mostrou ainda essa semana passada que isso é pecado, sim. A depilação, irmãos, do corpo é pecado e é um costume egípcio. É um costume mundano. É um costume anticristo até, porque o costume mundano, ele é pregado pelo anticristo. É o liberalismo, é a libertinagem. Isso tudo vai contra a palavra de Deus. Então, ou seja, a depilação, sim, porque todos os nossos pelos, eles são por alguma causa. Então, ou seja, esse costume veio se lá de trás, lá, né? Quando você vai lá no Egito, você vai, fica conhecendo, você fica sabendo que quem começou com a depilação foi justamente que Cleópatra, para ser mais sensual. A depilação, ela não é questão de higiene. A depilação, ela é uma questão de modismo e sensualidade, entendeu? Então, ou seja, sem santidade ninguém verá a face do Senhor. Por que que hoje as pessoas, elas se depilam? Eu só vou falar isso aqui porque isso é algo, irmãos, que a gente tem que... Deus me deu um sonho essa semana passada falando sobre isso. Por que que ela é pecado? Por que que as pessoas se depilam? Porque as roupas, elas diminuíram de tamanho. Repare isso. Com o passar do tempo, as roupas diminuíram de tamanho. As pessoas começaram a achar feios os pelos. Então, por que diminuíram de tamanho as roupas e o corpo ficou mais à mostra? Elas decidiram o quê? Depilar. Então, entenda algo. A depilação não é algo que não. Muito pelo contrário. Se a gente for falar pela higiene, a higiene é você ter os seus pelos no lugar, porque são eles que te protegem. Quem estuda medicina, quem estuda aí essa vertente, né, do corpo humano, ela vai saber. A depilação é algo que ela é totalmente mundanismo, é um modismo. Se você for lá na Itália, lá nos outros lados dos países, lá ninguém se depila não, gente. Agora, se você for no Egito, lá é feio você ter um pelo. Lá eles depilam até o dedo aqui, ó, no Egito. Mas lá fora, lá na Itália, nesses lugares aí, Londres, esses lugares de gente do lado, outro lado lá, não depila, gente. Esses lugares não depila, não. Isso aqui é coisa de... Isso é invenção de moda. Por quê? Porque quanto mais pelado você fica, menos pelo eles querem deixar no corpo. Querem mostrar mais à vista ali. Entendeu? Glórias a Deus. Mas, ó, vamos lá, vamos continuar na palavra aqui, né? Em nome de Jesus. A Bíblia diz, olha, cuidem que de ninguém se exclua da graça de Deus. Ó, a Bíblia tá dizendo que a gente tem que ter cuidado para que nenhum de nós venhamos nos excluir da graça de Deus. Excluir como? Como que eu posso me excluir? Como que eu posso me excluir? Eu me excluo quando eu tenho mágoa, quando eu tenho raiva, quando eu tenho rancor, quando eu estou no pecado. Eu me excluo da graça de Deus. Aí isso aqui desmistifica o quê? Desmistifica esse evangelho que prega que a graça alcança todos. Não. A graça alcança quem recebe a palavra. A graça alcança aqueles que recebem a obediência à palavra de Deus, que recebem Jesus genuinamente. Então, olha só, cuidem que ninguém se exclua. Então, eu posso me excluir da graça de Deus quando eu não obedeço, quando eu não ando em santidade, quando eu não vivo em paz com as pessoas, eu automaticamente me excluo da graça de Deus. Você entendeu? Ó, que nenhuma raiz de amargura brote e cause perturbação, contaminando a muitos. E que não haja nenhum imoral ou profano, ó, imoralidade. Ou profano, como Esaú, que por uma única refeição vendeu os seus direitos de herança com o filho mais velho. Ah, não, eu tô com uma vontade de fazer sexo hoje. Tô com uma vontade de ter prazer hoje. Você vai cair num laço, num pecado, num prato do diabo. E vai trocar o que Deus tem para a tua vida. Então, ou seja, isso vai tirar a graça de Deus da minha vida. Isso vai fazer com que se exclua a graça de Deus da minha vida. Então, isso desmistifica esse evangelho mentiroso
que prega que a graça nos alcançou e nós podemos fazer tudo que a gente bem entende, bem quer, porque Jesus já morreu pelos nossos pecados. Se fosse assim, isso não estaria escrito aqui na Bíblia. Entendeu? Olha, gente, vamos fazer o seguinte, cada um faz o que quer. Me perguntaram, eu preguei o que Deus me mostrou, o que Deus ele revela aos seus, né? Aqueles que buscam, se você tem dúvida disso, ora ao Senhor. Quer depilar, depila. Quer fazer, faz. Eu não quero saber de nada, só quero saber daquilo que Deus me manda. Não critico, não acuso, não aponto. Cada um faça o que quiser da própria vida. Nós temos o livre-arbítrio. Mas para entrar no céu é necessário fazer a vontade de Deus. Não a minha, não a sua, não a do outro, não a do outro. Entendeu? Então assim, gente, quer fazer, faça. Não é, não, não acho que é pecado. Amém, continua fazendo. Entendeu? É simples, é bem simples. Cada um obedece aquilo que acha que é correto. Entendeu? E assim vai indo. Glórias a Deus, não tem por que a gente discutir, não tem por que a gente brigar, não tem por que a gente discutir. Não tem, não tem. A Bíblia não foi feita para isso. Né? A palavra do Senhor não foi feita para isso. A palavra do Senhor foi feita que, ó, a Bíblia diz, ó, esforcem-se para viver em paz uns com os outros. Se não tá me ofendendo, se não tá me machucando, se não tá me... Pode fazer o que quiser, depila, bota, quiser, bota cabelo, tira o cabelo, faz o que quiser, eu não ligo, entendeu? Contando que a minha paz permaneça em mim com Deus. Glórias a Deus e com o irmão, né, independente da dificuldade, da diferença dele. Vamos lá. Vamos continuar aqui para a gente não perder o foco. Como vocês sabem, anteriormente, posteriormente, quando quis herdar a bênção, foi rejeitado. Porque assim, a gente cai no pecado, a gente não obedece o que Deus está querendo, mas depois a gente quer viver as promessas de Deus. Depois a gente quer viver a bonança de Deus, entendeu? Esaú foi assim. E por conta de Esaú ser assim, você sabe o que, que aconteceu? Ele foi rejeitado pelo próprio Deus. Ele foi rejeitado. A Bíblia diz, olha, vocês não chegaram ao monte que se podia tocar e que estavam em chamas, nem as trevas, a escuridão, nem a tempestade. Ao suor da trombeta e ao som das palavras, traz que os ouvintes rogaram que nada mais lhe fosse dito, pois não podiam suportar o que estava... Não podia, eu recebi uma mensagem aqui do Valdeci, gente. Eu acabei de rir aqui que ele falou um negócio engraçado para mim aqui. Ó, vocês, vamos lá, voltando aqui, ao som da trombeta, ao som das palavras, tais que os ouvintes rogaram, que nada mais lhe fosse dito. Olha só, as palavras de Jesus, elas eram tão fortes que as pessoas, para, eu não quero ouvir, porque às vezes o evangelho da renúncia, o evangelho que não prega aquilo que me agrada, ele parece ser, lembra aquele versículo que diz assim? No final dos tempos, levantaria muitos falsos doutores, mestres, que haveria comichões nos ouvidos. Então é isso que está dizendo. Eles pediram, eles imploraram, para de me falar, para de pregar essa palavra. Por quê? Porque confronta o ego, confronta o meu eu. A verdade de Deus, ela não faz a minha vontade. A verdade de Deus, ela vai contra aquilo que eu acredito. Ela vai contra aquilo que eu acreditei a minha vida toda. Você entendeu? E é difícil a gente obedecer. E aí, olha, pois não podiam mais suportar o que lhe estava sendo ordenado. Até um animal, se tocar no monte, deve ser apedrejado. O espetáculo era tão terrível que Moisés disse, estou apavorado e trêmulo. Mas vocês chegaram ao Monte Sião, a Jerusalém Celestial e a cidade do Deus Vivo. Chegaram aos milhares e milhares dos anjos em alegre reunião. A igreja dos primogênitos, cujos nomes estão escritos no céu. Vocês chegaram a Deus, juiz de todos os homens, aos espíritos dos justos aperfeiçoados. A Jesus, mediador de uma nova aliança, ao sangue aspergido, que fala melhor do que o sangue de Abel. Cuidado, não rejeite aquele que fala. Se os que recusaram ao ouvir aquele que lhe advertia na terra não escaparam, quanto mais a vós que se desviaram do... se nos desviarmos daquele que nos adverte do céu. É o que eu estava pregando agora. Tem gente que não suporta a verdade, por não suportar a verdade,
quer mudar a verdade. Não prega isso, não prega aquilo. Não, eu não aceito isso, não aceito aquilo. Então, ou seja, mas eu não posso não me submeter à vontade de Deus. Porque se eu não me submeter à vontade de Deus, eu não participo da graça de Deus, você entendeu? A graça de Deus é para aqueles que participam da sua obediência, da sua palavra, estão abaixo ali do seu comando. Então, olha, aquele cuja vez outrora abalou a terra e agora promete, ainda uma vez abalarei, não apenas a terra, mas também o céu. Deus abalará a terra, e não só a terra, mas também o céu. Isto é, coisas criadas de forma que permaneça o que não pode ser abalado. Portanto, já que estamos recebendo um reino inabalável, sejamos agradecidos. E assim adoremos a Deus de modo aceitável, com reverência e temor, pois o nosso Deus é fogo consumidor. Pode falar uma coisa? A gente tem a mania de pregar o Deus que é amor, mas as pessoas não pregam Deus que é esse Deus aqui, ó, fogo consumidor. E a gente precisa entender que Deus, ele corrige aqueles que ele ama. Deus, ele trata do ser humano. Deus, ele castiga sim. Ah, Deus não castiga não. Gente, vai ler a Bíblia, porque Deus castiga sim. Deus trata, e a Bíblia diz mais, eu castigo aquele que eu amo. Se estamos sendo castigados, é porque nós somos amados por Deus. Então, ou seja, esse evangelho que só prega facilidades, que nada acontece, que nenhum problema nunca vai bater na sua porta, que se Deus... Ah, não, Deus, ele não pode nos castigar. Deus, ele não é mau. Deus, ele não faz isso. Não, irmãos, vai ler a Bíblia, porque a Bíblia ela nos respalda em dizer Deus é justo, ele é santo, ele é poderoso e nós devemos total reverência a ele. Total reverência ao Senhor, tá bom? Essa foi a palavra, louvado seja Deus. Eu vou ler aqui alguns comentários, para a glória de Deus. Somente até o final aqui. Pera aí, que eu vou tentar ler os comentários. É, glórias a Deus. A Milena tá dizendo, tô me sacrificando, não é fácil, não é não. Irmão, servir a Deus não é fácil. Servir ao Senhor não é fácil. É por isso que muitos no meio do caminho ficam. É por isso que muitos no meio do caminho desistem. Porque quando a gente vai servir a Deus verdadeiramente, as provas, elas chegam. Os maus momentos chegam. Aquilo que a gente tinha controle na nossa mão, sai da nossa mão e passa para a mão de Deus. E vai perdendo esse controle de uma maneira tão grande que a gente perde ali até o foco da situação. Então, ou seja, a gente começa a pensar, meu Deus, eu vou afundar, eu não vou suportar, eu vou sucumbir. Por quê? Porque saiu fora do controle da nossa mão, mas é sinal que nós e nosso problema estamos na mão de Deus. Se nós estamos na mão de Deus, nós estamos em boas mãos. Então entenda algo. O caminho com Deus, ele não é o mais fácil. O caminho com Deus, ele não é o mais rápido. O caminho com Deus é o mais difícil. O caminho com Deus é o mais doloroso. O caminho com Deus é o mais estreito. Esse é o caminho de Deus. É o caminho da verdade, o caminho que contraria as nossas próprias mentiras. É o caminho que contraria o nosso próprio ego. Então entenda algo, é um caminho que vai doer, é um caminho que vai te fazer chorar, é um caminho que vai te fazer o quê? Sofrer. Se Jesus sofreu, ah não, eu não vim para sofrer nessa terra. Se Jesus sofreu, irmãos, quem somos nós para não querer sofrer? A Bíblia é cheia de relatos de homens que sofreram para estar na posição que Deus chamou. Então as provações vão vir. Não espere você. Tô fazendo para Deus, vai ficar mais fácil para mim. Não. O fato de você fazer para Deus, você está comprando uma guerra com o inferno. E se você está comprando essa guerra com o inferno, a retaliação, o cansaço, o apedrejamento, a batalha, a luta, os problemas vão vir, mas a Bíblia diz que o Senhor nos livrará de todas elas. Então é por isso que Deus diz para a gente permanecer. Por quê? Porque em Cristo nós somos mais que vencedores, em Cristo. Sem Cristo nós já somos mais que perdedores. Então essa foi a palavra de hoje para a glória de Deus. Eu quero perguntar se tem alguém para aceitar Jesus nessa tarde.
Louvado seja Deus. Se tem alguém que quer reconciliar com o Senhor, coloca aqui: eu quero reconciliar, eu quero voltar para os caminhos do Senhor. Eu quero reconciliar com Jesus, gente. Glórias a Deus, eu quero. Eu quero. Se alguém quiser reconciliar, coloca aqui: eu quero. Eu quero reconciliar, glórias a Deus. Está sendo difícil, mas eu não largo, meu Deus. Não largue, gente. Não largue o Senhor, não, tá bom? Não largue. Tem alguém que quer aceitar Jesus, quer reconciliar? Depois que deixei o mundo, pecado na minha vida está sendo bênção. Tem lutas, mas só de pensar que tem um Deus que cuida de nós, é verdade. Deus cuida de nós no mínimo dos detalhes. Deus cuida, Deus zela. Deus livra, Deus abençoe, Deus prospera. Amém? Não tem ninguém, gente? Eu quero orar, então, para finalizar esta tarde, né, com os irmãos, essa pregação, né? Não quero ser muito longa para não enfadá-los. Deve ter gente que ainda vai para a igreja. Mara Daniele, Deus abençoe a sua vida, meu amor. Fique com Deus. Vou orar, então, para finalizar, amém? Senhor eterno, Deus querido, Deus de glória, Deus de poder, eu te peço nesse momento, Pai, se eu possa receber este momento que nós estivemos aqui com o Senhor. A tua palavra diz que onde houver um, dois, três reunidos em teu nome, ali o Senhor está. Nós estamos aqui reunidos em poucas pessoas, mas eu acredito que o Senhor está aqui presente, Pai, conosco, Senhor. Deus, quebre os dardos, os laços, as setas, os impedimentos, as muralhas, as palavras contrárias, Senhor. Quebra todo o desânimo, todo o feitiço, todo o embaralho e nos dê vitória pela misericórdia que é no Senhor. Nos fortifica e nos fortalece. Restaura vidas, restaura lares, restaura famílias, restaura, meu Deus amado, Deus querido, ministérios. Deus, eu te clamo nessa noite, Pai, se eu possa ser conosco, nos abençoando e nos direcionando para que o teu nome seja glorificado. Deus, obrigada por tudo, Senhor, porque grande é o Senhor e grandes são as suas promessas. Que toda terra está cheia da sua glória, Senhor, assim como a sua palavra diz. Te peço que a nossa casa, o nosso lar, nossa família, nossa parentela esteja cheia da tua glória. Que eu te peço, te agradeço em nome de Jesus, em nome de Jesus, amém. Amém, louvado seja Deus. Glórias a Jesus. Gente, tem uma moça aqui que está dizendo que não entende se meu cabelo é o véu porque eu uso véu. Gente, eu uso porque Deus mandou, que a gente tenta obedecer a Deus, né? E nem sempre a gente entende os propósitos de Deus para nossa vida, mas eu estou obedecendo aqui, usando o véu conforme ele me mandou, e é isso aí. Eu uso o véu somente para orar e para profetizar, como o Senhor me ordenou, e é isso, tá bom? Que cada um respeite, né, a forma como Deus trata. A Bíblia diz que existem uma diversidade de ministérios, mas o Espírito é o mesmo. Então, ou seja, talvez Deus não trate a irmã como trata a mim, mas eu peço que me respeite assim como eu respeito a irmã. Amém? Em nome de Jesus, tá? Deus abençoe a cada um de vocês. Fiquem com Deus. A paz do Senhor Jesus. Olha, gente, ó. Beijo no coração. Qualquer coisa, estamos aqui. Pode mandar mensagem, tá, gente? Dá uma força aí na construção da igreja, tá bom? Em nome de Jesus. A igreja está precisando de ajuda nesse momento também, que nós estamos construindo. Estamos precisando de comprar material essa semana, amanhã já, né? Glórias a Deus. Ontem uma irmã ajudou. Então, quem puder estar ajudando aí, para a glória de Deus, ajude. Para a glória do nome do Senhor Jesus, tá bom? Deus honre, Deus prospere, Deus abençoe cada dia mais. Em nome de Jesus, ó. Beijo no coração, fiquem com Deus, a paz do Senhor Jesus. Se cuidem, gente. Qualquer coisa é só ligar, tá bom? Beijo, a paz do Senhor, fiquem com Deus. Obrigada por tudo.